A lei que regulamenta o serviço de táxi em Teresina é da década de 80. As regras antigas não contemplam necessidades bem atuais, como o transporte de cadeirantes. Por exemplo, dos 1.556 táxis que prestam o serviço na capital, nenhum é adaptado para o transporte de pessoas com deficiência física. O cadeirante precisa contar com muita ajuda e, claro, disponibilidade do taxista. Eu preciso transferir para frente sozinho. E às vezes o taxista não quer ajudar. Uma vez eu passei quase uma hora procurando táxi para aceitar. Na praça, há 12 anos, seu Pedro conhece bem as dificuldades. Às vezes tem que ajudar ele, tem que tirar ele da cadeira, botar no colo e botar, sentar no banco, porque ele só não tem condição de... Você já chegou a recusar algum cadeirante? Não, eu não recuso não, mas tem muitos colegas que recusam. A gente, primeira coisa que a gente pergunta ao cliente se a cadeira fecha ou ela não fecha. Porque se ela não fecha, nós temos que pegar um carro maior. A explicação para não ter táxis adaptados não tem a ver com a demanda, e sim com o custo. Valeria sim, com certeza. Tá caro. A adaptação fica muito caro. Por não ter esse apoio do Estado ou da Prefeitura realmente, até para que esse preço seja um preço menor, o táxi não se interessa em comprar. A Secretaria de Transportes e Trânsito de Teresina faz um estudo para o novo regulamento e há previsão de abertura de edital para que o serviço de táxis adaptados passe a ser oferecido. Temos aqui em mãos um estudo que há a ser feito com uma certa urgência, de um projeto de lei de um vereador, que o vereador Antônio Aguiar, que nos, gentilmente está até sustou a tramitação do processo para sentar conosco. Do projeto para sentar conosco e vermos uma melhor maneira de inserir a modalidade táxi especial, digamos assim, para o transporte de pessoas com deficiência no sistema. Diante das dificuldades, Glenn e a esposa, que também é cadeirante, decidiram comprar um carro totalmente adaptado. Agora, quando nós precisamos, nós temos carro. Porque nós desistimos com táxi.